Entenda como foi feito aqui esse nosso projeto e essa edição ficou excelente, ficou muito boa. Você vê aqui que tem os boca-moles e de canto para canto foi deixado aqui em média de 6 segundos, de uma cantada para outra. E aqui nós fizemos o seguinte: olha, colocamos 20 minutos de boca-mole e depois de 20 minutos de boca-mole, essa, essa sequência, essa edição. Terá 40 minutos de silêncio, tá pessoal? 40 minutos. E depois de 40 minutos, ela vai começar aqui a virada. Aí, ela vai seguir durante os, os 20 minutos de virada, né? Terá 20 minutos de virada. E depois dos 20 minutos de virada, nós teremos aqui nesse caso, 40 minutos de total silêncio. Então, essa foi a nossa edição. Esse foi o nosso projeto e você pode utilizar esse produto para encartar o seu filhote. O que nós fizemos com esse arquivo? Nós baixamos ele, editamos, tiramos os chiados, os ruídos e também remasterizamos, né? Colocamos aí dentro das frequências, regularizamos todas as notas para que ele fique com a qualidade adequada para você ensinar o teu filhote a cantar. É importante eu dizer para vocês que esses arquivos, eles estão gravados em WAV. E também você recebe uma mesma versão no mesmo padrão em MP3 com 320 kbps. Essa mesma sequência aqui ela tem 20 minutos é, de boca-mole e 40 de som de água de rio, e também 20 minutos de virada e 40 de som de água de rio. Então é duas ou dois padrões aqui diferentes que nós temos arquivos bem gravados arquivos bem feitos dentro dos padrões para que você consiga ensinar o teu pássaro a cantar de forma correta tá certo muito obrigado até uma próxima edição